Você sabia que a nutrição é o grande aliado para conseguir uma vida mais saudável? Então, na série NutriLive, eu, nutricionista oficial Fernanda Selingardi, irei apresentar um pouco da importância em conciliar uma boa alimentação com os treinos. Informações sobre alguns assuntos específicos para te ajudar a ter muito mais conhecimento sobre essa área. E o mais importante, dicas de como alcançar seus objetivos sem sofrimento algum. Fique com a gente até o final desse vídeo e não se esqueça de deixar seu like, compartilhar esse vídeo e deixar nos comentários dúvidas para que eu possa lhe ajudar. Fala, fala pessoal! Tudo ótimo com vocês? Hoje, iniciando aqui mais uma NutriLive, e esse tema tá muito especial, né? Emagreça comendo fibras. Será que você consome aí a quantidade de fibras necessárias no dia? Fiz essa pergunta lá no meu Instagram e tive muitas respostas que as pessoas não sabem qual é, né, a quantidade indicada no dia. Então, fica comigo que eu vou falar para vocês tudo sobre esse assunto. Mas antes, você que tá aí me assistindo e não é inscrito no nosso canal, aproveita agora, para aí agora mesmo. Já se inscreve no nosso canal, tá? Dá o like no vídeo, porque tem que dar like aqui pra Nutri, né? Vocês não dão like, como que eu vou saber se vocês gostaram ou não gostaram do conteúdo? E compartilha essas informações com todos os conhecidos. Sabe aquele grupo da família, do trabalho? Manda pros parentes, manda pra todas as pessoas. Por quê? A gente, assim, incentiva as pessoas a terem hábitos saudáveis e conquistarem o seu objetivo com muita saúde. Então, meu nome é Fernanda Selingardi, eu sou nutricionista oficial aqui da Cross Experience e vou falar para vocês tudo sobre as fibras. Vamos lá! Mas para vocês aí, né, entenderem por que você vai comer, né, porque você vai emagrecer comendo fibras, é importante saber o que são as fibras. Alguém sabe aí? Porque eu sempre pergunto no consultório. Você consome fibra? A pessoa fala, ah, consumo. No meio do inquérito alimentar, não tem fibra. Então, muitas vezes a gente não sabe o que são fibras. Então, o que são as fibras, gente? São compostos de origem vegetal, que são digeridos aí pelo nosso organismo e podem ser encontrados em alguns alimentos. Fruta, vegetais, grãos, cereais. E eu vou falar mais detalhadamente quais são, certo? E o consumo adequado aí de fibras na alimentação é importante para manter o quê? A saúde do intestino. Combater e prevenir doenças crônicas, como a prisão de ventre, obesidade, diabetes e doenças aí cardiovasculares. Além disso, algumas fibras ela têm efeito prebiótico. O que, que é isso? Servem aí para melhorar o funcionamento do seu intestino, porque elas vão servir de alimento para as bactérias boas do seu intestino. Então, no nosso intestino, a gente tem bactérias boas e bactérias ruins. As boas, elas aumentam a nossa imunidade, elas defendem o nosso corpo, certo? De doenças, de outros micro-organismos. As ruins, não, elas atrapalham. Então, quando você consome fibra, que tem aí esse efeito prebiótico, vai servir o quê? Para alimentar as bactérias boas do seu organismo. E aí você fica aí mais resistente, mais saudável. E temos dois tipos de fibras, tá? As solúveis e as fibras insolúveis. A maioria dos alimentos contém os dois tipos de fibras. No entanto, elas possuem, tá, diferentes benefícios para o nosso organismo. Agora, você quer saber os benefícios? Vou falar aí quais são os benefícios das fibras, tá? E olha, as perguntas aqui eu vou responder, tô vendo que já estão mandando, eu vou responder no final da live. Então, no final da live a gente vai ter 5 minutinhos para tirar as dúvidas, eu já vou respondendo todas as suas perguntas. E agora vamos aí. Quais são os benefícios da fibra, né? Nutri, você falar que é tão bom consumir fibra, a gente tem que saber o benefício. Primeiro, já falei, né? Vai ajudar aí seu intestino. Então, vai combater a prisão de ventre. Sabe você, aquela pessoa que não tem um intestino que funciona aí regularmente, você não vai todos os dias ao banheiro, você tem o intestino preso?
Você é o conhecido enfesado. Enfesado por quê? Tá cheio de fezes. E quando a gente tá lá com fezes, intestino preso, fica irritado, fica nervoso e fica enfesado mesmo. Então, consumindo fibras, você acaba com esse problema. Por quê? As fibras, elas vão acelerar aí seu trânsito intestinal, vão aumentar o volume das fezes e vão facilitar a eliminação dessas fezes, né? Principalmente quando você consome com uma quantidade adequada de água, tá? Mais tarde eu vou falar sobre isso. Sempre que você ingere fibras, precisa aumentar a quantidade de água, que a fibra, ela vai proporcionar todos esses benefícios aliada à ingestão de água. Número 2, né? O segundo benefício, vai aumentar a saciedade. Então, por que ela vai ajudar você a emagrecer? Vai aumentar a sua saciedade. Por quê? Como, né? Já que como não são digeridas, elas vão criar uma espécie de gel no seu estômago, ajudando o quê? A reduzir as calorias que são ingeridas. E aí você vai favorecer aí a perda do peso. Outro benefício da fibra é que ela ajuda a regular os níveis de açúcar no sangue. Então você aí que está com problema, né, de glicemia, que tem diabetes, é muito importante. Porque o que que acontece? A absorção dos carboidratos a nível intestinal fica mais lenta, fazendo o quê? Com que a glicose aumente progressivamente e a insulina consiga regular seus níveis no sangue. Então a fibra vai regular a sua glicemia e os níveis de insulina, fazendo com que você não tenha esses problemas. Então é muito interessante para quem tem diabetes, pré-diabetes e para prevenir esses problemas. Outro benefício é diminuir os níveis de colesterol e triglicérides. Por quê? As fibras, o que que elas fazem? Elas conseguem diminuir a absorção de gorduras e de colesterol a nível intestinal, fazendo com que diminuam sua concentração no organismo a longo prazo. Então, o consumo de fibras faz com que você reduza o seu colesterol ruim, reduza o seu nível de triglicérides, que é muito importante. Hoje em dia, gente, muitas pessoas estão com colesterol alto, total, colesterol ruim alto e triglicérides muito alto. Devido o quê? Uma má alimentação e o sedentarismo. Então é importante você saber o que você precisa consumir para regularizar esse problema. Porque muitas vezes você, com hábitos saudáveis, comendo bem, né, ajustando a sua alimentação e praticando atividade física, você consegue regularizar esse problema. Outro benefício da fibra é o quê? Ela vai eliminar toxinas que se encontram no intestino. Então ela vai ajudar você a expulsar todas aquelas toxinas por meio das fezes. Assim como controlar e regular o pH do intestino, que é muito importante para você se manter saudável. E também ela ajuda na saúde da flora intestinal e do sistema gastrointestinal, já que servem de alimento para as bactérias benéficas que estão presentes aí naturalmente no intestino, além de promover a saúde da microbiota intestinal. Então as fibras, elas diminuem a inflamação, aumentam as defesas do organismo e vão evitar aí a formação de doenças como diverticulite, colite ulcerativa, alguns exemplos. Então às vezes você tem alguns problemas no intestino devido à falta da ingestão de fibras associada à ingestão de água. Também a fibra, ela ajuda a controlar alguns tipos de diarreia. Então a pessoa fala assim, mas meu intestino funciona muito, então eu não vou consumir fibra não, porque eu já vou muito no banheiro. Se eu usar fibra, eu vou mais ainda não. Aí que você se engana. A fibra, ela vai ajudar a controlar o seu intestino. Então ela vai ajudar a controlar alguns tipos de diarreia, principalmente as que são causadas por infecções bacterianas, tá? Sendo a fibra fermentável responsável por esse benefício, como os flutossicarídeos e a inulina, que podem ser encontrados em alguns alimentos. Quais são esses alimentos? Vamos pensar aqui, fugiu o nome, chicória, cebola, alho, alcachofra. Então é importante você sempre diversificar
tá? Os alimentos que contêm fibras, porque existem vários tipos de fibras. E cada um vai ajudar, tá? Em algum tipo desse benefício que eu falei. Além do que, a fibra ela ajuda a prevenir doenças crônicas. Qual? A obesidade, já falei, diabetes, doenças cardíacas, a hipertensão arterial e o câncer de colo. Então, tudo que eu falei aqui é para você ter aí uma vida mais saudável. E aí você me pergunta, tá bom, Nutri, agora eu já sei o benefício, mas quanto de fibra eu tenho que consumir aí por dia? A recomendação diárias aí de fibra para um adulto é entre 25 a 38 gramas. Mas também é importante mencionar que quando, né, a gente vai estar aí realizando uma dieta rica em fibras, precisa aumentar a ingestão de água, porque a fibra ela precisa de água para se hidratar. E aí sim ela vai lubrificar o intestino, facilitando a eliminação das fezes e melhorando a prisão de ventre. Então, se você consome muita fibra e não bebe água, você pode ter um efeito reverso, tá? Inverso, na verdade. Você pode prender mais o seu intestino. Então, é muito importante. Consuma fibra sempre aí com água. E antes de eu continuar, que eu vou falar aqui os alimentos, né? Os principais alimentos para você consumir. Eu quero que você já dá o like nessa live. Se você chegou agora e ainda não deu like. E se você chegou agora e não compartilhou nos seus grupos essas informações, já compartilha agora, não perca a oportunidade. Então, eu vou falar aqui alguns alimentos ricos em fibras. Nós temos vários. Cereais, por exemplo, farinha de centeio, aveia. Aveia, eu sempre falo, é toda live tem aveia. Aveia é maravilhosa. O arroz integral, a farinha de mandioca, couve, alho, brócolis, cenoura, batata doce, pimentão, abóbora. São alimentos, né? Ricos em fibras. Também tem algumas hortaliças aí. Tem o alface, tem a chicória, tem frutas, o abacate, certo? A pera, a goiaba, a laranja. Tem também a ameixa, o tomate, maçã com casca. Muito importante ser com casca, igual a laranja. Tem que ser aí com o bagaço. Então tem que consumir a laranja com bagaço. Mamão. Mamão é clássico, né? Tô aí com dor de barriga, tô com o intestino, dor de barriga, não consigo ir no banheiro, meu intestino tá lá, tá preso, come um mamãozinho com ameixa, que é tira e queda. Tem também a linhaça, pinhão, vocês conhecem pinhão? Pinhão agora nessa época aí de frio, tem região que tá assim, ó, lotado de pinhão. Então é muito interessante, ele é rico em fibras. Tem o gergelim. Tem as oleaginosas, a que tem mais fibra são as amêndoas. Mas você pode também consumir as nozes, as castanhas. A amêndoa tem muito mais fibra, mas as outras também tem. Tem a leguminosa, então nós temos o feijão, a ervilha, a soja, o grão de bico. Uma assim, infinidade de alimentos que são ricos em fibras. E todos os alimentos que eu falei até agora são alimentos de verdade. São alimentos realmente assim que vêm da natureza. Alimento de hortaliça, vegetal, é fruta, são cereais, são leguminosas. Então é muito importante você investir aí numa alimentação de qualidade. E para aumentar esse consumo de fibras no dia a dia, é importante incluir os alimentos crus e com casca. Principalmente aí as frutas e os vegetais, assim como os grãos, sementes e cereais integrais. Evitando o quê? O que a gente tem que evitar? Alimento refinado, como farinha de trigo, farinha de milho, arroz branco, tudo isso. E açúcar, né? Açúcar sem chance. E agora vai a dica de ouro. Tem suplementos para te ajudar aí a conquistar o seu objetivo e a quantidade da fibra no dia. Vou pegar aqui o meu aliado queridinho, o Functional Fiber.
Gente, é um produto aqui nosso, da CX Nutrition, que ele é rico em fibras. Você consumindo duas vezes por dia, já vai aí tá batendo sua ingestão de fibras junto com o que você já consome na alimentação e vai ajudar muito a você ter todos esses benefícios, ficar mais saudável. Você sabia que o intestino é o nosso segundo cérebro? Ou seja, nós temos que manter esse intestino saudável, porque é no intestino que a gente absorve as vitaminas e os minerais. E muitas vezes você não consegue conquistar o seu objetivo porque o seu intestino está machucado, está inflamado, está obstruído. Então, isso era o que eu tinha para falar com vocês hoje. Agora eu fico no chat aí mais 5 minutinhos, tirando todas as dúvidas. E ó, não esquece, hein? Já bate uma fotinho agora, coloca lá nas redes sociais, junto com o link aqui dessa live, para todo mundo poder, né, ter essa informação que eu passei para vocês. E aí a gente levar mais saúde, qualidade de vida para todas as pessoas. Beijão e fica sempre ligado aqui com a gente no canal. Tchauzinho!